Ô, dona Ana Lúcia, vamos conversar um pouquinho de sua vida, então, enquanto o bolo tá assando? Vamos sentar lá fora, porque aqui tá quente pra caramba. Tá quente. Aqui eu não sei se precisa ficar olhando. Não precisa, é só um pouco que tem que chegar. Sério. Deixa eu dar boa tarde. Nossa, tá bonito hoje, hein, Geraldo? Boa tarde. Boa tarde. Ó, não, né, eu, o homem tá caprichado hoje. O nós tem um dia não é trabalhar, que nem ano com aquele jeito. Mas o dia do manhã eu trabalhei hoje até umas horas, você também trabalhou? É. Eu trabalho de domingo mesmo. A conta do meu pai tirando ah, leite. Seu pai, é irmão do Tchuquinho lá. Então, esse senhor aqui, o seu pai, como é que ele se chama? Zé Costa. Zé Costa, é irmão do Kim Costa, que isso, nós já filmamos, que fazia carro de boi, fazia, né? Carro de boi. Olha só. Tá, isso aí parte. É onde, ô, Ana Lúcia? Aqui na Cocheira, aqui mesmo, aqui, aqui mesmo, com nesse nós. Lugar? É. Ah, é. Você nasceu aqui, então? Nasci, nasci. Você não quer sentar para nós conversar? Não, pode ser de pé mesmo. Ai, coitado. É hoje? Você vai aguentar ficar de pé, hein? Então tá bom. Se o senhor quiser sentar, não, a cadeira eu não vou, tá, se você vai ficar de pé, eu não vou ficar sentado. Se você sentar, então nem senta. É até senta feio. Aí. Senta aí, nem senta. Não, se você sentar, eu sento. É, senta aí pra nós conversar. Vamos conversar. É. Mas eu tô pensando que você podia sentar num lugar mais de árvore ali, fica mais bonito, então, né? Vamos ver, cara. Vamos sentar lá? Sentar lá. Beleza. É. O Zé tá aí também. Ah, vocês falaram que vinha cantar, é isso? É, daqui a pouco. Tudo bom, Zé? É o lugar que tá em peça, eu tô sempre lá. Vocês vão sair hoje, não? Vocês vão pra Itajubá, não? Não, não vamos. Não, que vocês falaram que talvez ia. Não, não ia ali no São Jorge pra cantar, mas daí nós fomos lá, já tá tardinho. Ah, vocês nem foram. E nós tava aguardando a chegada sua aqui. Ah, legal. Olha, nós não vamos sair. Então tá bom. Ficar. Não, porque se vocês tivessem com pressa aí, vocês cantavam antes. Não. Primeiro eu vou entrevistar ela, não, então. Pode tranquilo. Ser? Tranquilo. Não, não, fica. Beleza, aqui, nós então não vamos sair, não. Tá joia. Depois daí, né? Olha as mudinhas aqui, que é abobrinha? Essa aí é abóbora. Abóbora mesmo? Essa aí é o que você, a mulher, sem muda. Ela faz lá no Mercatal mesmo, né? Uh-huh. A moça e vende pra vocês vende a bandeja. Senta, realmente eu até mandei a semente pra ela, uh-huh, porque eu tava aprontando de semente, senta, mas tava, ela não tava nascendo. Faia direito, muito, né? Porque o bicho tá atacando muito. Daí eu levei pra ela samear pra mim. Daí, ela sameou pro senhor? Sameou. Ela faz as mudas, daí agora eu vou plantar aqui. Mas vocês usam plantar mais de semente ou mais de muda assim já? Ah, hoje em dia é mais preferível plantar de muda. Todo mundo tá plantando de muda, hoje, né? É, hoje todo mundo plantando a de muda. A pressa, às vezes, 15 dias, então, um mês adianta até, né? Então, mais e você não perde a semente, né? Porque você já põe na terra, garantido. Às vezes vem um bichinho na terra, ataca a semente. Às vezes tem a passarinha. É, passarinho, alguma né? coisa come, né? E se tá plantou certo. A muda, você irrigou ela, ela... Tá certo. Ela não perde. Então vamos conversar com a dona Ana Lúcia. Ah, agora ficou bonito aqui, ó. Aí, ó, pai, ó, o verde. Ficou. É, bonita a sarvona. A sarvona aqui... É a mexeira, né? É, essa árvore aqui, eu tava grávida da Patrícia. E a mãe do Vicente mandou almoço pra eles aqui, pro Gerardo, pro Dair. Aí mandou um saco de ameixa pra mim. Sei. Aí nem tinha feito a casa de novo, daí tava um punhado de broco aqui, eu sentei, chupei a mexa, caiu a sementinha e cresceu ela. Ah, então não foi você que plantou? Não. Caiu? Caiu a semente, eu derrubei assim, nasceu a sarvona, essa pé de ameixa. Mas vocês deixaram, né? Deixamos, daí tiramos os brocos e cresceu, e a grossura da bicha. Nossa, mas ela tem várias, né? Ela é grossa mesmo. Nossa, deu uma ventaninha um dia, rachou, sai de Sansão. Opa. Oh, sai daí. Não foi, é quase tropiquei nele. Sansão? É, Sansão. O Tchão deu pra mim, o meu irmão, e põe o nome dele de Sansão. Mas, é verdade. Tá aí que eu tava contando pra você, né? Estava trabalhando, que nós não deu nem tempo de contar. Sim. Nós fomos, o Vicente pegou uma empreita junto com o meu irmão. Aí eu trabalhava também na roça. Daí o Vicente falou, você vai ajudar? Daí era de empreita. Sei. A roça pra capinar. Daí pegou, deu o Vicente, falou, daí né, ganha nós dois, eu e o Cé, né? Dois e um, e o meu irmão foi também. Daí chegamos lá, capinemos a roça, o homem ficou contente, né? Capinemos a roça, trabalhamos mesmo, fomos bem cedinho e vimos de noite. Ainda hoje você trabalha com capina ou não? Não, agora não, não. Até que não, mas mais antigamente eu trabalhava. Antigamente agora, você trabalhava. Aí foi eu com o Vicente... Daí, né, trabalhamos lá. Depois, no repasso, rapaz do céu, fui lá, você molou uma enxadona pra mim. Bati lá, já que eu bati lá e puxei. Ah, veio que veio até. Cortei o pé. Cortou o pé porque a enxada era muito grande? Muito cortando, muito coisada. Muito afiada. É, muito afiada. E jeito que eu bati, puxei, já que veio, tchaf. Cortou a bota e cortou o dedo do dedinho. Cortou a bota? Cortou. Cortou a bota e cortou o dedinho. Nossa, mas então a sua capina é forte, viu? Pra puxar uma enxada, pra cortar o couro. É, cortou.
Daí o Vicente queria levar eu na Santa Casa. Falei assim, vamos embora para Santa Casa. Falei, que Santa Casa, da onde? Eu não vou para Santa Casa, não. Falei, ia para Santa Casa, né? Tinha que vir aqui buscar documento, não tinha carro lá nesse tempo, né? Não tinha carro. Passou o quê, então? Daí eu vim embora. Daí vim embora, lavei, passei na casa do meu irmão ali. Daí meu irmão falou, tá feio mesmo, na luz. Você tá buta de uma boca. Daí você quer que eu deixe o ponto para você? Ele deu ponto? Deu. Daí, foi, se quiser dar, né, você dá. Mas ele sabia dar ponto não, em animal? Não, dava nem inventou. Animal, na vaca. Ah, na assim, vaca ele dava. É. Aí ele pegou e grudou a agulha lá, passou no fogo, no fogão a gás, passou no arco, eu fui o pé na perna dele, deu 4 pontos. Mas você não gritou de dor? Ah, não, já tava doendo mesmo. Já tava doendo? É, um pouquinho, não tem importância. Mas escuta, você lembra se ele passou um álcool, uma pinga, alguma não, coisa? Não, passou nada. Passou nada. Na agulha. Passou na agulha. Na agulha ele esterilizou. Esterilizou. Pra não, né? Gente, eu tô nervoso até de imaginar ele fazendo isso, não sei. Não, nossa senhora. Grudou o couro e foi puxando e cortando. Uhum. Dando 4 pontos. Daí o Vicente veio da roça, falou pra mim, você foi na Santa Casa? Falei, fui nada. Passei na casa do Zé Mauro lá, meu irmão, ele deu ponto. Você é maluca? Vai dar um teto, não sei, você vai ver se morrer com o pé aí. É. Pô, isso não tem importância. Mas daí você ficou com uma faixa enrolada não, no pé? Não, não precisei nada. Daí eu peguei, fiquei uns dias meio parado, né? Ah. Aí, de sandália. De sandália. É. Aí sarou com uma beleza. Aí mas você não passou nada? Não, passei nada. Passei nada. Aí, passado uns 4, 5 dias, aí, acho que uns 6 dias, ele veio aqui e voou na luz, tá sequinho. Aí cortou os nozinhos e puxou os pontos. Não, puxou. Cicatrizou, então. Cicatrizou, não ficou nem os sinais. Que é isso? Seu sangue é bom, viu? É bom. Tudo isso. Ter diabetes, mas veio um machuco assim, ranho no arame. Não, eu sou meio desastrada. Mas será que você tem diabetes mesmo? Tem. Já fiz o teste e deu. É? É, o meu pai, eu acho que tinha diabetes. Diz que vem do pai. Escuta, mas o médico, quando falou pra você que tinha diabetes, ele não passou uma dieta pra você? Ah, passou, mas é difícil seguir. Por causa de trabalhar na roça, é serviço muito pesado. Tem que comer o que? Esse pão integral que não vale nada, né? Não tem creme dos pais. Não vale nada. Não, não tem gosto de nada. Aquele arroz integral também? Nossa. Você come, já passa, tá com um pouquinho, já tá com fome? Já tá com fome. Escuta, mas ele não pediu pra você evitar açúcar na comida? Pediu. No café? No tomar café. Café sem açúcar? Toma café amargo, tem toma café. Tem vez. Tem vez. Mas toda vez você tinha que tomar amargo, né? Mas daí eu como pão, ó, eu jogo um miolo, pô. As pessoas acham que tá adiantando jogar o miolo fora, mas... Como uns bolos. Eu gosto de fazer comida, adoro cozinhar. Eu gosto de cozinhar. Gosto. Mas eu acho que o que ajuda você é porque você trabalha com o corpo sua. Isso aí já acaba equilibrando, né? Isso. É, mas aí, se cuida porque você é jovem ainda. Não, eu trabalho bastante, né? Faço demais, é força e ando bastante. Então soa, então o negócio... O negócio vai controlando ali. Mas o dia que você ficar parado, você vai ver. Coitado. Você tem que parar com o açúcar, filha. Tem que parar com o excesso, sim. Porque senão o negócio pega. Escuta, vamos voltar lá para... Eu quero lembrar você que você tem que... Vai empurrando os pau lá de fogo. Você vai olhando, né? Boa. Então tá bom, não pode esquecer do bolo. Não pode. Que eu vim aqui por causa do bolo, gente. O bolo garante. Então tá bom. É, mas que ela tá hoje tá cruzando aqui comigo, já pode esquecer, né? Ah, não, mas eu já te mexi, ó. Ah, já teve lá. Então tá bom, você tá ligado, ainda bem. Então, Ana Lúcia, eu queria que você contasse, assim, aqui nós estamos no bairro do Quilombo, em São Bento do Sapucaí, né? É isso. Eu queria que você falasse quando que você nasceu, como é que é o seu nome, o que, que o pai e a mãe faziam, que jeito que era o bairro. Conta um pouquinho pra nós, então, de antigamente. Antigamente, então, aí eu nasci, acho que foi em São Bento. Meu pai tinha uma casa. Não, eu nasci lá em São Bento, né? Mas você nasceu de parteira, será? Não, foi na Santa Casa. Já foi na Santa Casa. Tá. Já. Porque quando que eu nasci, nasceu 3 meninas e 1 moleque. A minha mãe contava. No mesmo dia. Nasceu uma prima minha. Uhum. Chama Ana Lúcia, Lúcia, e a outra é Maria Lúcia, não sei que, tudo com Lúcia. Ficou... Mas da onde que veio isso? Não, você vê que coisa incrível. Mas foi coincidência? Foi.
tudo assim conhecido da minha mãe, né? Será que tinha alguma novela na época que tinha algum personagem? Foi, né? A Lúcia ali do João Renó é prima minha. Ah. Daí põe Lúcia, né? Aí eu, Ana Lúcia, ah. E a outra lá também chama também Lúcia também. Que interessante, é. Né? E o rapaz que nasceu, o menino que nasceu é Francisco. Ah, tá, não é Lúcio. Não, foi Francisco. Francisco, é. Meu xará, então. Isso, é Francisco. Que dia que você nasceu, eu Ana? Nasci 3 de setembro de 66. 3 de setembro de 66. Você nasceu na Santa Casa de São Bento de Sapucaí. É. Isso. E você falou que o pai tinha uma casa na cidade? Tinha uma casa. Para os irmãos estudar? Era isso? Não, ele comprou. Minha mãe sempre pensava de ir para a cidade, né? Mas, mas não deu certo, não. Nós não parava lá. Nós vinha tudo para a roça, que já tinha aqui, ó, aqui o terreno aqui. Mas vocês cresceram aqui? É, daí meu pai vendeu lá e viemos embora para a roça. Eu era pequenininha, assim, a minha irmã, a Melinha, falou que eu não saía da venda. Eu ia direto na venda comer doce. Ah, é? É, do Zizo, chamava lá, Zizo. A diabetes. É, lá em São Bento. É. Era pertinho da minha casa, lá da casa da mamãe. Era pertinho a venda. É na esquina ali, que agora é do Chico lá, do Carmeto, do Dito Carmeto. Sei. Ali era do Zizo. Escuta, e vocês têm, você tem mais irmãos, né? Tem, 4 irmãos e 2 mulheres. Eu e mais uma irmã, mais você velha. Você é das últimas? Eu sou. Eu e tenho o Lival. Daí já é, acabou. Tá certo. Então, o pai fazia o que aqui no quilombo? Meu pai tirava leite. Mexia com leite. Mas tirava leite Pra ele mesmo. Isso. É. Que ele, quando ele casou, daí ele tirava pro pai dele, a mamãe contava. Que a minha mãe lá é de Piranguçu. De Piranguçu. Esse sotaque que você tem não parece sotaque de gente daqui. Eu já comentei com outras pessoas e as pessoas falaram, eu também não sei, né? Será que é de lá? Ai, é pra seca. Minha mãe é mineira, né? Essa mãe é mineira. É, minha mãe é mineira. Você fala do A voz do mineiro é diferente, né, Chico? A voz é, mas... Tem uma diferença, né? Tem. O mineiro, você conhece pela voz. Quando você conversa com o mineiro, você já vê o sotaque. Ele tem um sotaque diferente, né? Mas o dela é mais diferente ainda. Então. Isso que eu tô querendo saber de onde que é. Pode ser que seja de Piranguçu mesmo, né? Pode ser. Pegou da mãe, né? É. Vamos lá. A minha mãe era de lá. E será que o pai foi buscar ela lá? Foi. Meu pai, minha mãe contava que era meio primo dela. Ah. O meu pai, meu avô, o pai do papai, criou o meu avô, o pai da mamãe, quando que era pequeno, teve por aqui para São Bento. Ah. Depois era de lá de Piranguçu, e casou, e o meu pai, meu avô daqui, de São Bento, né, Joaquim Costa, ia para Piranguçu. Daí levava o papai pequenininho, assim. Sei. Depois foi crescendo, a mamãe contava, e meu avô tirava leite lá também. Aí meu pai falou assim, ainda vou casar com o Cé. Era tudo criançada. Era assim. Criançada. É, ele falou brincando. Falou brincando. É. É, eu ainda vou casar com o Cé. E acabou casando. E não, incrível, que as turmanhadas, tudo do vovô aqui, do irmão do papai, tudo casado com gente de lá. Então, o tio Kim, a tia Jandira de Brasop. Ah. O tio Pedro, irmão do papai também, a mulher dele também era de Brasop. Olha. E o papai é de Piranguçu. Uhum. Minha mãe era de Piranguçu. Foram buscar lá. Foram tudo buscar lá. Tudo. Mas não era da mesma família, não, né? Não. De lugar, família diferente. Diferente. Que interessante. É. Então, o pai tirava leite aqui. Tirava. Que vaca que tinha, você lembra? Era vaca holandesa mesmo. Era holandesa mesmo. Era. O pai era. Dava trato pro gado? Dava. Na picadeira? Na picadeira. Ele picava trato, netinha. Já era a motor, não? Era a diesel. Daí ele tocava aquele cambito. Sim, fazia um barulhão aquele negócio. Que fumação. Fumaça do caramba. É. E ele tocava cedo que dava trabalho para pegar aquilo. Uhum. Nossa, mas ele não deixava vocês mexer com aquilo? Não, só perigoso. Ele mesmo. Só ele mesmo que mexia. Então, os irmãos seus que ajudavam, né? É, aí ajudava o Zé Mauro, o Tiãozinho. Tudo ajudava o pai? Tudo ajudava. E tinha camarada também. Ah, pagava camarada? Pagava. Mas então tinha muita terra? Tinha. Porque aqui é 18 arqueiros só de herança que pegou do vovô. E o papai comprou ainda mais 7 arqueiros. Entendi. E a casa ali, a sede, era no meio do terreno do meu avô. Uhum. É, não existe mais. Não, tá lá a casa. Tá lá? Tá, a casa da minha irmã. Minha irmã deu uma reformada nela. Ela mora lá? Mora. Ah, mas tá modernizada já. Dá. Uhum. Foi piso, tudo. E de primeira era tudo de tábua. Tudo era, de tábua. Era janela. Sei. É. A janela que você fala que é a de madeira, de né? De madeira. Sem vidraça, sem nada. Sem nada. Agora ela põe veneziana, põe vidro, põe tudo.
E a sua irmã vive lá? Vive. E é. É, mas ela vive da roça ou ela só mora lá? Só mora lá. Só mora. É, é. Que a Melinha, ela vendia joia. Ela vendia joia. Sei. Agora aposentou. E a Melinha, quando que era pequena, que não tinha ainda o Zé Mauro, não tinha ninguém de nós, era só ela. Não, já tinha o Zé Mauro e o Tchãozinho, a minha mãe estava de dieta dela. Ah. Aí meu pai foi para Paraíso, deixou ela para apartar a vaca. Aí ela foi apartar com um cachorro. E uma vaca grande a minha mãe contava. Ah. Uma vaca grande e ela estava bem numa pontinha de pedra que tem lá, passa uma aguinha lá, que nós chamamos pontinha de pedra. Ah. É, que tem umas pedras lá. Tinha então, mais água antes? Não. É, tem mais água. Não, agora mas tá assim, mais pouco. Agora tá mais pouco, Tem um riozão grande aqui, né, que do Quilombo, e uma outra aguinha. Uma aguinha. É, que vem de Minas e daí passa ali, no terreno dela, e tem que fazer uma pontinha lá. Tá certo. Aí ela foi tocar a vaca, e aí ela tinha o quê? A Melinha também, acho que tinha uns 10 anos, nem isso, pra verdade pra você. Papai foi pra Paraíso e deixou ela pra apartar as vacas. Mas ela 10 anos. Era pequena, Melinha, era pequena também. É. E ela foi apartar as vacas e a minha mãe tava de dieta, do Tchãozinho, ele mora em São José. Aí foi apartar, o cachorro tava junto com ela. A vaca pegou e avançou no cachorro, só que o cachorro é ligeiro, né? Passou embaixo da cerca e a vaca tá com a cabeça nela. Nossa. Derrubou ela e empurrava ela com a cabeça e puxava ela com a mão. Olha. Puxava. A mamãe viu, olhou pro. Tinha um vitrô grande na nossa casa, eu lembro desse vitrô. Da cozinha, o senhor punha já a cara assim e enxergava a estradinha que o gado andava, que nós vinha pra cá, né, pra cocheira. Aí a mamãe olhou o gado parado, a mamãe falou: Nossa senhora, o que será que aconteceu? Que o gado tá parado, a Melinha ainda não partou o gado. Daí ela saiu na janela, na porta da sala, olhou, a Melinha estava caído no chão. A vaca empurrava a Melinha com a cabeça e puxava ela com a mão. Ah, a vaca ainda estava mexendo com ela. Tava. A mamãe falou, nossa, que vaca brava, é brava. Mas não era holandesa, vaca holandesa. Não, holandês... essa já era mais mestiça. É, porque holandês não faz isso, né? Não, essa o papai era no começo, né? Então ele estava com as vacas mais ruins. Mais ruim. Mais ruim. É. Aí a mamãe gritou, Nossa Senhora. Gritou, Nossa Senhora. A hora que ela gritou a terceira vez, a vaca ficou olhando pro céu, a mamãe contou. Contava. Que ficou olhando pro céu com o chifre da vaca batendo no cupim da vaca. Uhum. E a Melinha saiu, levantou e foi correndo embora. A mamãe não acreditou que estava viva. Olha. Aí a mamãe falou, Nossa Senhora, olha, com a graça de Deus, que a vaca levantou e a Melinha saiu. Mas também tinha esfolado e tinha mundo de galo pra cabeça, mundo esfolado da vaca. Mas não estava quebrada. Não estava quebrada. Não, a mãe nem acreditou. É. Aí largou do gado lá mesmo, foi com o dia, Melinha. Foi com o dia, E o Tchãozinho, ela tá de dieta do Tchão, era 7 dias do Tchãozinho. Tava chorando para tomar banho, diz a mamãe contava. Porque até 7 dias não tomava banho. Não, tomava mesmo, tomava, mas só que 7 dias diz que não podia chegar ninguém. Ah, verdade, no sétimo dia que não podia, não, né? Não, chegar gente assim, a pessoa de roupa suja. E a mamãe é só eu que acho que eu e o Lival que nascemos na cidade. O resto, tudo na roça com parteira. A Melinha nasceu com parteira, o Zé Mauro. Quantos nasceu. São? Seis? São seis. Seis quatro filhos. Homens e duas mulheres. Ah, igual lá em casa também. Quatro homens e duas mulheres. É isso mesmo. Ah, minha mãe falou que foi engravidada. Minha mãe tinha epilepsia. Ah, minha mãe tinha desmaio. E tomava algum remédio? Tomava isso? Gardenal. Gardenal. É, Gardenal. Tomava. Uma vez a minha mãe estava passando roupa, eu tinha o quê? Uns 8 anos, nem isso. Ela estava passando roupa com ferro de brasa, estava só eu junto com ela na cozinha. Ela punha aquela mesona e passando os lençóis com ferro, a brasa. O lençol da casa dos seis mesmo? Ou ela passava para fora? Não, para ela mesmo, para nós mesmo. Aí deu desmaio nela. Deu desmaio. Ela caiu com o ferro a brasa em cima do braço. Nossa, queimou tudo. Queimou essa parte tudinha assim, assim, e eu tentando tirar o ferro da mão dela. E que tirar, quando que dava o desmaio, ela fechava a mão. Ah, segura. Fechava. E pra tirar. Mas deu um trabalho. Eu era pequenininha, não era tão grande. Tá. Daí meu pai tava pra cidade, daí veio. Daí a minha mãe tirei o ferro da mão. Você conseguiu dela. Tirar? Consegui. Aí ela voltou do desmaio, sentou, foi, mãe, a senhora caiu com o ferro a brasa na mão da senhora, no braço da senhora, olha pra senhora ver, que ela olhou assim, tava tudinho essa parte. Ela não lembrava de nada. Não, não. Aí ela sentou, meio anestesiada, grudou o couro, tudo que tava sorto, jogou no canto lá. Aí meu pai veio, buscou uma pomada, passou a pomada também e cicatrizou. É. Aí ficou aquela mancha queimada.
Então, eu vou perguntar para você agora, Ana Lúcia, você ajudava também o pai e a mãe, não? Ajudava, desde pequenininha eu já ajudava na roça. O que, que você lembra de fazer para ajudar eles? Ah, eu ajudava, minha mãe não ajudava em casa, não. Minha mãe precisou ensinar eu a cozinhar, eu não parava em casa. Você gostava mais de gostava sair? Gostava de roça. Do trabalho com os rapazes. Com o papai. O pai, né? É. Aí eu cruzava a enxada, ia capinar junto com ele, ligava a caminhonete, ele ia ver. Eu já estava lá na cidade. Eu segurava atrás ali na tampa da caminhonete, a hora que ele via, ele deixava leite para uma mulher, chama Glória. É. Daí deixava o leite no caminho, daí ele viu nós, eu, uma vez o Olival, uma vez só eu sozinha. Falei, vocês não tem jeito, não era para vocês ir. Não, de jeito nenhum. Capaz mesmo, se fosse, ele levava dentro da caminhonete, mas se pedia para levar, ele não levava. Que ele depois ficava batendo papo lá na cidade. Ah, é. E por que você queria ir para a cidade? Nós íamos para comer doce. Mas como? Vocês tinham dinheiro? Não, ele comprava daí. Daí ele ficava seu pai era bonzinho. Não, era bom. Papai era bom. Aí ele ficava batendo papo lá com os amigos dele e daí comprava doce de batata, doce de abóbora, só esses dois doces que tinha. Aqueles com a casquinha mais dura por fora e molinho por dentro, né? É, lá no Ziso lá. Parava perto da margaria lá e daí parava a caminhonete, parava o Tião Renó, parava o Tinzinho Renó, parava o Vicente aqui do Tchuquim, que tirava também leite. E conversando. E ficava lá mais de hora batendo papo, e contando. E você escutava as conversas deles, não? Ah, mas vem não, que nós ficava dentro da caminhonete, nós também era criança, nós só ia para comer doce. Vocês iam para comer doce? Só para comer doce, que o meu pai morreu, tava com 10 anos. Com 10 anos eu era pequeno. Ele morreu cedo, então? Morreu, papai morreu, aqui, né? Você sabe do que ele morreu, não? Então, papai morreu na picadeira. Ah, você me contou, tá? É verdade, é. Foi molar a picadeira um dia domingo e morreu. É. Cortou ele. Ô, Ana Lúcia, mas então, você falou que ajudava, mas você não falou o que você fazia. Você, então, eu ajudava. Você só fez arte até agora, o que você me contou, né? Eu tocava, eu rapava cocheira, Tinha um rapaz, um moreninho que morou, papai deu pouso pra ele, lá assinou ele tirar leite, chamava Tião Rita. Daí ele tirava no barde e eu tirava na lata, dessas latinhas de tinta. Eu tirava de duas uma mica e o rapaz tirava de duas. Mas você tirava de verdade? Tirava de leite, de verdade. Era pra ajudar mesmo. Pra ajudar mesmo. Aí o meu pai ia pra cidade, coisa que eu não ia atrás dele, né? Aí eu ficava rapando a cocheira, lavando a cocheira. Uma vez, em tempo de seca, o papai cortava capim, era muito duro. Aí ele punha água junto no coxo, junto pras vacas comer trato, pra amolecer. Pra amolecer. Aí jogava ração. Aí comia o trato e depois daí tinha que varrer o coxo, que daí na parte da tarde, quando a ração azedava, aquela água estava azeda. Tava azeda. Aí tinha que varrer, bem varrido, aí pro papai pôr outro trato. Eu varria. Então, o capim ficava duro porque estava passado? Estava passado, que era tempo de seca, daí o papai pegava uma vez na beira do rio, na beira das estradas, que daí o capim dele que já tinha acabado. Já tinha acabado. É, que ele plantava pouco. Uma vez ele inventou de plantar uma roça lá perto da casa, uma buta numa roça, aí fez um buraco aqui enorme com a máquina. Aí fez um buto de um buracal mesmo. Daí fez por uns pau, assim, umas... Mas pra fazer silo? É, pra fazer silo. Daí fez silo. Ah. Aí trouxe, pôs a picadeira na boca do buraco. Do buraco. E trazia as carretas de capim e ia cortando. Deu certo, e silo. Ficou chique. Ficou bom. Oh, beleza. É gostoso o cheiro do silo, né? Uma gostosura. Dá vontade de comer, né? Dá. Aí tampou com plástico, jogou terra em cima. Aí, a hora que foi abrir, que lá estava um cheiro de abacaxi. Que cheiro de abacaxi. É um azedinho bom. Mas eu sempre ajudei ele. Quando que ele morreu mesmo, eu estava lá no quilombo. Tinha ido na Bocaina, na véspera da... Nós fomos num outro domingo, ele morreu num outro. Vocês foram fazer o quê na Bocaina? Ele rendava um pasto lá, tinha um mundo de gado lá na Bocaina. Sei. É. Aí nós levemos o leite, fomos o Zé Mauro, foi eu, foi o Tchãozinho, o Wilson, foi todo mundo. Esse dia ele levou. Aí nós compramos pão lá, compramos pastel, daí trouxemos, daí falou assim, hoje eu vou lá na Bocaina ver gado lá. Ah, as turmaiadas pegou e almoçaram e sumiram tudo pro quilombo. O leite que mexia era depois das 2, 3 horas que tratava e tirava o leite para as 4 horas que tirava o leite da tarde. Daí eu peguei e fiquei esperando ele aqui na cocheira, que a caminhonete não ia lá em casa. Não ia. Muito barro. Muito barro e a ponte lá não era ponte. Não passava a caminhonete. Daí ele demorando muito, eu encontrei com ele. Daí ele falou assim, eu gostava de fuçar no bolso da cabeça dele.
Uma vez deixava um real, deixava uma prata. Aí eu já vai indo fuçar no bolso da minha carça, eu não deixei nada hoje. Falei, não, eu queria que o senhor na bocaina. O senhor leva? Leva, vai lá pedir pra sua mãe. Ah, mamãe falou assim, ah, pode ir pra onde você quiser. Que eu não ajudava em nada mesmo. E ela, aí, pode ir. Aí eu vim embora correndo atrás dele. Aí fui pra bocaina junto com ele. Fui abrindo as porteiras, né? Fomos lá pra Paraíso, que vai por aqui também, pro Paió Grande. Uh-huh. Aqui é muito longe, aqui pro Cantagalo. Pro Cantagalo, né? É. Aqui é muito, muito ruim. E yeah, é, mas... Isso, daí nós demos uma volta lá pra Paraíso. E entremos lá e fomos embora pra, uh-huh, pra lá. Eu amo o gado dele e viemos de tarde. Escuta, mas então o que se ajudava era praticamente o leite e limpar a cocheira. É, limpar a cocheira. Mas você não pegava na enxada também? Pegava. O papai arrumou uma enxada pequenininha pra mim, assim, tá. E nós fomos capinar um dia em cima da pedreira. Mas até gelou minha paquera. E eu capinando, arcoiei, tava na beirinha da pedreira. Nossa. Falei, mas que cabeça minha. Olha, seu Marco Bobeiro tinha rodado. E o papai nem prestou atenção que tava ele, tava o Zé Mauro, tava o Tião Rita, tava mais gente capinando, um capão de milho que tava lá, em cima da pedreira. Depois o Zé Mauro resolveu cortar um feixe de capim, aí cortou um feixão de capim bem grande, marrou com cipó e soltou lá de cima da pedreira embaixo, pra depois buscar na bagageira pra trazer. Sei. Aí o capim roscou no capim gordura, feixe de capim. Aí? Ficou lá pendurado lá. Não desceu. Daí o Zé Mauro falou assim, eu vou descer, que ele era novo, magrelão. É. Pai, eu vou descer. Papai ficou morrendo de medo. Falei, não desce, Zé Mauro, larga a mão, não vale a pena. Não, eu vou descer, eu vou devagar e desço. Desceu mesmo e rodou. E o papai ficou rezando em cima da pedreira de medo de rodar. Mas conseguiu soltar? Conseguiu. Escuta, eu tô pensando em cobra. É? Você não encontrava de vez em encontrava. Quando? Encontrava. Aqui tem bastante, tinha assim, bastante cascavé. Aqui tem cascavel? Tem. O Gerardo mesmo agora essa semana faz uns 15 ele mostrou dias. Ele mostrou pra mim a foto. Você viu? Mostrou, a cascavelzona? Isso, ele um mostrou. Um dia mesmo eu saí de noite, de noite, acendi a luz, saindo assim por lá, olhei uma buta, tava com 8 anos aqui, na calçada de casa. Aqui? De noite? De noite. Mas que as noites quentes? Daí eu falei, ela tava debaixo aqui do tanquinho de bater roupa. Nossa. Eu falei, Vicente, vem aqui pra você ver. Ele falou, ver o quê? Eu falei, vem aqui pra você ver o tamanho da cascavé. A cascavé zona. Falei, brincadeira. Nós tínhamos um cachorrinho, a cascavé mordeu ele 2 vezes. Nós ia arrancar batata lá no arto, mais lá em cima, e ele ia com o focinho picurando rato e encontrava a bichona. Ah. Aí ele ia uma vez no Paraíso e outra vez conseguimos comprar soro aqui. No... Soro. É. Escuta, e nunca mordeu vocês, não, os irmãos? Graças nada? A Deus. Nunca? Nunca. Aranha também, não? Não, não. É nunca. Aquele tassurana? Não, nada. Escorpião nunca. Tem também aqui? Ah, nunca vi. É, aqui não é região de ter isso, não. Né? É mais caranguejo mesmo e cascavé. Caranguejo, né? É. Escuta, e eu, quando você ficava doente, a mãe costumava preparar algumas coisas para vocês? Algum chá, tinha algumas coisas? Benzedor, não, benzedeiro, você não, levava? Não, mas... Mas era médico mesmo? É, mais médico mesmo. Você levava São Bento? É, e eu mesmo tive internado em Campo Jordão. Um bom tempo a mamãe contava. É. Que deu barriga ruim. Barriga ruim? O que é barriga ruim? Como é que é? Diarreia? Isso, deu uma diarreia que não tinha que cortar, assim. Sei. Aí foi pra Campo Jordão, internou eu lá. Uh-huh. Fiquei lá, acho que uns 5 dias lá. Uh-huh. Aí disse que ela foi buscar, eu nem queria voltar com ela, que fiquei abraçado com a... Ah, gostou de lá? Gostei. Fiquei lá com a... Naquele tempo não era fermeira, né? Era freira? É freira. Era freira. Era freira. Uhum. E eu fiquei abraçado com a freira, mamãe. Falou que eu não queria vir não queria embora, abordar. Não. E você foi na escola, Ana Lúcia? Fui. Tive até no segundo ano. E depois larguei, mão. Você mesma caiu fora? Caí fora. Por quê? Falei, não vou aprender nada. Eu não gosto de escola. Não. Eu prefiro a roça. Prefere não a roça. Não vou estudar mesmo. Não vou estudar. E pra que ir pra diante? Você já sabia que você não queria estudar? Não, não queria estudar. Até quando que meu pai morreu, o João Costa, meu tio, veio aqui e falou, Ana Lúcia, tem que voltar para a escola. Eu falei, vou voltar nada não. Ó, aqui pro senhor. Ele ficou uma fera comigo. Escuta, mas você aprendeu a ler e escrever. Aprendi. Fazer aprendi. Conta, isso aí você aprendeu. Aprendi. Pouca coisa, mas sabe, sei. É. Pouca coisa. Naquele tempo a escola tinha uniforme, não? Não, não. E dava merenda? Dava. Era boa uma a comida? Era uma sopa, né? Tinha macarrão, tinha a mulher punha cenoura, punha as coisas. Uhum. E tinha aquela carne seca que comia, era a mesma coisa que comer um papel. Não tinha gosto de nada. Não tinha gosto? Não, era uma carne seca.
Olha. Aí ela punha na água quente, né? E deixava de molho e daí punha no meio da sopa. Ah, o senhor comia, não tinha gosto de nada. Era a mesma coisa de comer uma borracha. Sei, é, um negócio seco assim, parecia uma ração de cachorro. Acho que ela tirava muito o sal e o gosto, sei, né? Sei lá, é. Vocês então é acostumado a comer com mais tempero, ah, né? Ah, com mais tempero. Eu vi o tanto que você botou de sal ali no bolo. É. Eu vi que você gosta do negócio temperado. Ah, né? Eu gosto. A minha comida não tem sal, é só no sal com alho. Sal com alho mesmo. Alho. Socado mesmo. Você prepara aqui, eu não? Eu preparo. Compro o alho e ah, soco. Ah, você compra? Você não planta? Não. Não. Eu compro lá em Taubaté. Vem um saquinho assim, pago R$15 o quilo. Uhum. Daí eu soco num quilãozinho. R$15 o quilo? É, mas barato. É, lá sai barato. Vocês já a mulher... Como assim? Mas descascado? Não, vem com casca. Ah, vem com casca. Daí a tá mulher... muito barato. A mulher pediu 20 conto pra mim. Falei, ah, eu vou ver no outro lugar. Daí a mulher viu que, né? Você é breganhista, pelo jeito. Ah, né? Eu não tenho jeito comigo. Aí a mulher viu que ia dançar comigo, falou, faça 15. Daí eu falei, não, agora eu levo. Tá bom. Vocês andavam calçado quando era criança ou não? Não, mais descalço. Mais descalço, né? Mais descalço. Não, sandália, aprendi a andar, depois meu pai morreu, daí a minha mãe falou, tem que aprender a cozinhar. Você não tem jeito. Não parava de jeito nenhum. Eu ia correndo mesmo atrás da molecada. Você queria andar pra rua? Pra rua. É, eu Vocês jogava bola. Do quê? Bola? De bola. Bola. Junto com a molecada. O que mais? Daí, tinha outras brincadeiras tinha também? Tinha aquela rodinha que o senhor tocava, assim, isso. Com o terrinho. Uh-huh. É, que lá também é uma delícia. Você não jogava taco, não? Não. Não, taco não. Não, era só... Queimada? Não, não. Era esconde, bola. Esconde-esconde. É, esconde-esconde é brincar. Brincava também. É. Agora, brincar com as meninas, você não queria não, saber? Não, mais com a molecada. Mais com a molecada. Então, de roda, cantar, nada não, disso. Ah, coitado. Lavar roupa, então... Lavava as carças daí. Minha mãe tacava eu pra lavar as carças de roça. Ah, é? No sabugo, na tábua. No sabugo e na tábua. É, não tinha escova, né? Uh-huh. Daí era no sabugo. No sabugo. É, passava o sabugo e pra limpar e batia aquelas na tábua. Aquelas carças sujas de terra de mesmo. De bosta de vaca. De bosta de vaca. Pensa no trabalho que mancha, dá pra né? tirar. É. Isso, e a mamãe quarava ali 4, 5 vezes. Passava aquela sabão de feito em casa com cinza. Era sabão, mas aquele escuro? É, escuro. A mãe fazia? A minha mãe mandava uma mulher aqui no quilombo, ela fazia. Ela fazia. Fazia, daí enrolava na palha de milho, assim, isso. Aquele sabão. Parecia uma bolinha. É. Aí ela punha tudo numa beira de chaminé, assim, eu que punha pra ela. Por que que botava pra lá, pra ele ficar mais duro? Mais duro, mais duro. É, parece que é isso mesmo, isso. É. Isso, daí ia pondo assim, depois né, ia pegando e passando. Ia pegando. É, pra lavar roupa. E era o mesmo sabão que vocês usavam pra tomar banho. Isso, era. Usava. Era. Você sabe que hoje, até hoje eu uso sabão no cabelo, tudo. Aí é uma beleza, ele né? É bom, não precisa usar creme, nada, não. O cabelo fica macio, fica né? Aí. Você não usa? Não, uso sabão mesmo, comprado da cidade, olha porque lá. Aqui que ninguém faz aqui não, no bairro. É, a comadre aqui, de vez em quando, ela faz quem? Um sabão. Aqui a mulher do compadre aqui, do Zé Roberto. Ah, a mulher do Zé, ela faz às vezes? Faz. Ah, olha esses só. Dias fez aí. Mas faz só com cinza, será? Ou ela joga soda, será? Põe soda. Põe soda também, né? Põe. Pra apressar o negócio, isso. Né? Isso. Porque com cinza tem que ficar dias e tem, dias. Tem. A minha mãe daí dava pra mulher ela fazer. Pra fazer. É. Aí, mas então e, você daí não... a mamãe levava pra ela, levava cinza, a né? A cinza do fogão. A cinza. E a gordura do porco. É a gordura, mas não era a gordura do porco. A mamãe mandava pra ela, quando nós criava porco, daí a mamãe cozinhava, fritava aqueles torremos, a mamãe apertava num negócio assim, ó, cheio de furinho. Ah. É, daí ficava aquele coisa duro, daí a mamãe punha na lata e mandava pra ela isso aí. O torremo do porco, nós não comia o torremo. O quê? É, o torremo. Vocês não comia? Não, pro senhor ver que coisa incrível, viu? Se a gente conta que a mãe dele, eles matavam lá porco e eles comiam, eles sargavam e comiam. Não, a mamãe nunca, nós nunca comíamos. Que interessante. Não, nunca vi alguém falar que mandou o torremo pra fazer sabão. É? A mamãe fritava assim, matava aqueles porcão e punha um fogãozinho de lenha assim, que era uma casinha coberta, igualzinho esse aqui. Mas só como era aquela ceia comum, né? Uhum. Daí a mamãe fazia um fogão de lenha assim, de como é que chama? No chão. É, no chão. É. Arrebocadinho, daí punha panelona de ferro mesmo, chapotó desse tamanho. Chapotó desse tamanho. É, uma panelona mesmo de ferro. Aí a mamãe fritava lá, tinha uma mulher que ajudava ela a cortar as gorduras. É. Ela fritava tudo que lá. Aí o senhor vem, eu não sabia. Agora que o Vicente conta que a mãe dele fritava com sal.
E daí guardava. E guarda. E a mamãe não. Não, não. Mas carne de lata vocês faziam. A mamãe fazia. Ou o torremo que não. Não, não. Daí a mamãe apertava tudo nesse negócio assim, que era o negócio, a punha lá dentro. E daí ela mandava pra mulher que fazia sabão. E deixava lá numa lata lá e guardava a gordura. E deixava dar umas friadas, ela virava na lata, aquelas latonas, 18 litros com tampa. Isso. É, daí ela guardava a carne com a carne lá na lata. Mas a gordura e os torremos ia tudo pra mulher fazer o sabão pra ela. Certo. Você quer olhar o bolo pra ver como não, que tá? Não, tá. Você confia nele? Confio. Pode deixar lá. Tá sob controle, Vicente? Nada melhor que o oi do dono. Ah, então, eu também achei, viu? É ela que mexeu com o bolo. Ela que mexeu com... Então é bom dar uma confiança. Ah, ela vai pegar mais lenha aí, né? Mas eu já pulo, já tá. Tá lavaredando. E o forno que eu tô... Tá lavaredando? Ah, tá forte. Devagar. E não pode abrir, né? Não, vamos molhar. Aí ele já subiu. E quando ele fica bom, ele cheira, é isso? Cheira, cheira. Aí a gente já sabe, né? Já, fica amarelinho. Eu acho que já passou pelo menos 35 minutos. Ah, não, isso aí não vai tempo, nem olhei lá na hora. É, 3 horas, 3, 4. É, eu também, eu tenho na cabeça mais ou menos na hora. É. Mas o negócio é quando ele ficar mais moreninho e começar a cheirar, né? É, aí fica bom. Você estava falando do sabão, né? É, do sabão. Então, o azeite de mamona a mãe fazia, não, usava, não, mas não usava em casa? Não. Assim, a ver que não estava empachado, assim, não usava disso aí? Não, não tinha nada disso. Como que não tinha? Você não ficava doente? Não, capaz, nós doente. Quando ficou, já foi para o hospital direto lá. Nós era forte. Escuta, mas um resfriado, uma gripe. Ah, nem sei o que tinha que resfriado, nem. Você não lembra? Não. Minha mãe passava roupa, meu pai sempre ia pra cidade, meus irmãos iam pro bairro aqui, que tinha baile. Sei. Eles iam pro baile. A minha irmã ia, estudava, ficava na cidade também, na casa de uma tia minha. Uhum. E ficava só eu com o Lival, nós era pequeno. O mais novo. Daí nós punha um banco pra lá, um banco pra cá, pra um sabugo e ficava jogando bolinha. Pra derrubar o sabugo. E a minha mãe passando roupa. Sei. É. Aí nós cansava e queria dormir, a mamãe lá levada passando roupa, nós dormia assim do banco. Uhum. Sendo banco, virava assim, dormia. Daí ela via que coisada, deitava a cama na dor e levava pra cama. Pra cama. É, mãe, mãe. Ah, então, eu não perguntei a casa de vocês como que era. A casa era de tijolo mesmo, mas só que ela tinha porão, era de tábua. Era de tábua, de o chão. Tábua. Era. Que lugar que era em relação aqui, onde que a gente tá? É, fica pra lá, a casa é lá. Mais pro meio do terreno. Do isso. Terreno mais ali, é mais baixa a terra lá. Ah, por isso que levantava então a casa. Porque ali não é brejo, mas quando subia o rio, subia a água, não subia? É, a água... Não. Chegava na casa? Não chegava. Não chegava? A casa lá é mais em cima, né? Não, mas não chegava assim nas pedras da fundação da casa? Não, também não chegava? Não. Ah, então era pro outro lado do rio? Pro outro lado do rio. Ah, tá, ali já sobe. Ah, já. Tá certo. As galinhas botava debaixo, minha mãe criava bastante galinha. Debaixo da casa? É, debaixo. Daí eu tinha que entrar lá de quatro pés lá pra tirar a galinha de pintinho. Sei. Praga de bicho, né? Beliscava a gente. Belisca mesmo, né? Ai. Escuta então, vocês comiam de manhã cedo, você lembra? É café com farinha. Café com farinha. É, não tinha pão, minha mãe... E açúcar? E açúcar. Ah. Mas, né, fazia o café e comia café com farinha. Peraí, e o leite? Ah, o leite... Vocês não eram muito fã de leite? Não, eu mesmo não gosto de leite. Não? Não. E quase ninguém de lá liga com leite. Era má mamãe bebia leite pra lascar. É, fervia aquelas panelas de leite e bebia. Uhum. Bebia leite puro mesmo. Agora o papai não ligava com leite, bebia leite e dava bastante peidorreira nele. Dava gás. Dá em todo mundo, né? Então. Aí o papai não bebia quase leite, mas a mamãe bebia, os outros também não ligavam muito com leite. E queijo? A mãe não fazia um pouco de queijo? Não, não. Não, mamãe não fazia queijo. Mas vocês comiam queijo? Eu comia, porque o papai comprava na cidade. Olha só, ele comprava queijo. Comprava. Uhum. Um dia que azedou um leite aqui, que ele esqueceu de levar, azedou, ele deu pra mulher lá no quilombo fazer requeijão. Requeijão, isso. Uma mulher fez um requeijão, mas eu comi, tá tão amargo. Nossa, eu não gosto de amargo. Amargo, azedo. Ah. Azedo. Aí falou requeijão pra mim, coitado, não como de jeito nenhum. Não. Não.
Mas não precisa ficar azeda, não, porque acho que a mulher que passou, aprontou. Acho que tá, o leite estava muito azedo, de certo, né? Não sei o que a mulher aprontou. É. Que eu vim, achei que era um negócio gostoso, mas não... taquei na boca, falei que coisa horrível, coisa azedo. Ruim. Aí nunca mais eu comi. Pão, vocês não comiam? Não comia pão. Pão direto, papai trazia direto? Sacada de pão de vez em quando, trazia assim, ia lá, levava leite e trazia, mas não ligava muito com pão, né? Não gostava ligava. Mais café, café com farinha. Uhum. Café com farinha, gostoso. De manhã, às vezes, vocês não comiam um pedaço de carne de porco assim, não? Que estava no fumeiro? Não, não, não comia. Mas de tarde, na hora da janta, assim, que a mamãe fritava, na hora do fritava. Almoço. Fazia, a mamãe matava o porco, temperava lá, moía a carne, ela mesmo moía. Tinha a máquina lá de moer, uma máquina. Enfiava a carne e tocava assim. Ah. Saía aqueles pedaços, tudo mais. Dava um trabalho para tirar da moenda da máquina. Uhum. Daí ela temperava na coisa de madeira. Na cuia, como é que chama aquele negócio de madeira? Na gamela. Na gamela, isso. É. Na gamela, deixava, ela tampava com pano, né? E daí no outro dia, ela lavava as tripas, ficava no limão. Daí ela enfiava uma argolinha assim na tripa. E fazia uma linguiça. Fazia. Ah, ela que legal. Fazia. Daí punha tudo na assim. Pendurava no fumeiro. Pendurava no fumeiro. Ah. Outra hora, dentro de uma casinha, do papai punha arame e punha a garrafa de vidro pro rato não descer. Ah, pro rato não descer. Aí o papai enfiava o litro, quebrava assim, enfiava no arame, aí deixava lá, daí ele não fuçava. Não chegava, não, né? Daí não. E arroz com feijão vocês comiam? Comia arroz com feijão. Mas não era planta suas? Não. Vocês, papai, plantavam mais milho? Plantava mais milho e feijão também, o papai plantava. Mas plantava. Arroz plantava também, mas era pouco. Uma vez ele dava para os outros plantar na varja. Sei, tá. Aí plantava. Ficava com uma parte, né? Isso, ficava. Uma vez mesmo um homem foi lá ver o arrozar dele, que na varja aqui, foi ver, tinha uma cobra enorme. Uhum. Aí correu atrás do homem. Correu? Correu atrás do ditão. Mas cobra que corre atrás é caninana. Eu acho que é dessa urutu, dessa, como é que chamava, amor, a cobra? Cutiara. Ah, cutiara. Aí correu, mamãe saiu na janela, o ditão já tava frouxo. E a cobra com o rabo na água, né? E com o tamanho do ditão, correndo atrás do ditão. Aí o ditão gritou pra mamãe, traz a espingarda, traz Joaquina, a espingarda, minha mãe chamava Joaquina. Sei. Aí a mamãe correu pro papai e deixava a espingarda assim na coisa da porta, num prego da na cia. Atrás da porta. Aí o papai, a mamãe grudou a espingarda, já tava com o cartucho lá dentro. Correu, sei, levou pra ele, deu pra ele assim, ele já virou e deu um tiro. Sorte que acertou. Acertou. O homem era bom. Era bom de tiro. Matou a cobra, diz a mamãe, contava que fincou um bambu na cabeça da cobra, e naquele tempo a coisa da porteira era bem alta. Era mais alta. Nossa senhora, essas porteiras antigas. Por que será, né? Não sei pra quê, que a tarde das porteiras eram os pau que seguravam, ela era alta. Era alta. Diz que ainda ficou um rabo, um pedaço bom ainda pra baixo. Tá. A cobra era grande. Escuta, você tá falando de arma? O pai caçava? Caçava. O que ele caçava? Matava esse... como é que chamava? Paca. Não matava paca, não. Matava, não? Mas é bicho mesmo, assim, paturi. Paturi. Ah, ave. Sei. Mas é jacu, paturi, mais paturi. Uhum. Que eles iam num varjão aí, não sei que lugar que eles iam aqui pro varjão aí. Lá de Minas, aí tinha um varjão, daí tinha tardo paturi. Sei. Daí matava o tardo paturi. E trazia pra vocês comerem? Trazia. Você lembra do sabor da carne? Era gostoso, era gostoso, um franguinho. Mas não era mais escura a carne? Era mais escura, mas era assim, um coisinha preto, meio magro, uh-huh. Mas despenava na peneira. Punha na peneira. Você sabe fazer isso? Sei. Sabe matar também, sei. Não? Não, matar eu nunca atirei. Não, matar por... porque ele já trazia morto. Já trazia morto, que ele atirava com a espingarda, né? Tá certo, tempo, tá. Podia matar. Uhum. Que é o que eu aprendi, que eu dei o trabalho, fiz ele com o pé, foi frango. Fiz com a unha com tudo. Fiz com a unha. A primeira vez você fez com a unha? Fiz com a unha. Não sabia. Tirei o couro do pé, tudo, mas não soube não cortar. Não soube cortar a unha, né? Aí fiz calma. Era pro Vicente que você fez? Não, fiz lá em casa mesmo. Mas já aprendeu agora. Era pequena, tá, né? Tá certo. Então, vocês comiam arroz, feijão e verdura, legume, que vocês comiam? Verdura era mais couve, né? Couve. O papai comprava também inhame. O papai gostava de inhame. Comprava inhame. Cará. Tinha uma mulher lá na cidade, a Dona Maria. Tinha uma quitanda, meu papai passava lá e comprava.
O cará é um que dá enterrado isso. E ele trepa assim? É, esse? É, mas papai comprava um que tava na terra. Sei, sei. É, ela dava comprido assim, isso, grande. Comprido, é. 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 Não, comprava. A folha dele é que trepa, isso, né? Isso, é. É, é. Papai é gostoso comprava. Aquilo. O papai gostava de inhame, de cará. Uh-huh. É. E comprava, né, plantava couve, batata doce, o papai plantava também nos batumes, assim, que ele fazia no meio do canaviar. Batume o que é? Cisco? É, cisco, é. Cisco. Plantava assim, fazia um cisco assim, aí jogava um pouco de terra e plantava a muda da batata doce. Uhum. Passava uns tempos, uma vez mesmo, fui lá com ele. Não lá, precisa nem limpar, né? Não. Porque ela fecha, né? Fecha. Dava umas batatas desse tamanho. Desse daquelas... tamanho? Era, era batata rouba que falava, não era... era. Não era batata doce dessa amarela, nem dessas... Mas era doce. Era doce. É. Mas dava grandona mesmo. Dava o quê? Devia dar uns 2, 3 quilos? Ah, dava. Dava comprida assim, grossa assim, comprida assim. Caramba. É, essas batatas no cisco. Uh-huh. Nem tinha terra. Era coisa linda. É. É. Praticamente é. No cisco, né? Isso. E daí ele ia na cidade, na missa de sábado, daí tinha um homem lá que assava batata doce. Ele comprava batata doce do homem assado. Uhum. É. Porque nós não tinha forninho lá de fogão a gás, de lenha, não tinha nem fogão de a gás, né? É. Daí, mas a mamãe que né, devia pegar e pôr no meio da cinza, né? Pois é, dá, né? Meio o da... Vicente, quando é casema, ele fazia isso aí. Fazia? Fazia, né? Ele dormia lá na casinha lá. É. Aí ele catava o fogão lá que tava quentinho de nós cozinhar, daí tacava jogava batata. Jogava batata ali, né? Depois cobria, que... cobria com a cinza quente e as brasas, no outro dia, no bicha, outro dia já até ia... murcha. É. Mas tava. E enxuga e fica mais, fica mais doce mais ainda, doce né? Mais doce ainda. Fica parecendo um doce, um né? Um dia mesmo ele deixou lá uma lá e foi viajar, acho que foi buscar essas teias lá no São José. É. Aí deixou a batata e eu com a mamãe comiam tudo. Ô Ana Lúcia, você falou de leite, eu lembrei também, não perguntei, do leite ferrado. Você lembra disso? De não? Leite que susta e joga ferradura? Isso, essa é isso aí. Quem fazia? A mãe do Vicente. A mãe do Vicente fazia. Fazia. Você viu ela fazer? É, via. Mas você não tomava? A mãe sua não fazia? Não. Nunca não, fez pra vocês? Não. Mas vocês, a sua mãe fazia nenhum remédio de mato? Não acredito. Não, quem que era boa pra fazer era a mãe do Vicente. Mãe do Vicente. É. Sabugueiro, vocês não tomavam nada disso? Nada. Chapéu de couro, nada? Nada. Erva cidreira? Tinha pela em casa, mas nunca você lembro nem que sabe a mamãe... o gosto disso. Não, nunca lembro que a mamãe fazia chá disso. Olha não, só que interessante. Não. A mãe do Vicente que era ela boa. Que era boa de boa fazer. Boa pra benzer. Ah, susto, mas benzia. Benzia. Olha. Susto. Ah. Nossa, fazia um mundo de remédio. Um dia mesmo eu tava grávida da Patrícia e não podia tomar remédio. Sim. Né, pra dor de cabeça. Eu tava com uma dor de cabeça que tava de arrebentar. Na gravidez. É, daí ela veio aqui e falou, vou tirar o ar. Você tá com ar na cabeça. Daí eu falei, mas tirar que jeito é dizer, não? Tem que ser um litro branco, um pano branco, em 7 dobras. Aí punha arruda e tinha que ir rezando Pai Nosso, Sessal, Rainha, de trai pra frente. Você lembra? É. De trai pra frente? É, tinha que rezar. Daí, e ela sabia rezar de trai pra frente. Aí ela pegava, rezava e ia pondo lá 3 gainhos de arruda. Daí 3. Daí, dentro da água ela dentro punha. Dentro da água. Aí benzia, que ela rezava e punha na... Punha na cabeça. Punha. E que blululul, não, escutava até o barulho. Olha, não dá pra acreditar, foi zira do céu, e sarava. E sarava. Olha, a mulher é uma beleza. Um dia nós fomos lá na Pedra do Baú, eu com o Vicente, eu que assustei a Patrícia. Patrícia era pequenininha, não era tão pequena. Um rapaz estava lá pendurado, lá cheio de corrente, e blululul, sartou lá, achei que o rapaz tinha caído da Pedra do Baú. E eu levei aquele susto, passei até por cima da Patrícia. Eu assustei a Patrícia. Nossa. Aí a Patrícia veio embora, mamava, vomitava, tudo vomitava. É. Levei na cidade, porque como a injeção não era para parar de vomitar, não parava de vomitar. Levei na casa da Isira, aí a Isira fez a porva. Benzeu a porva e pôs num prato desse de argate. Sim. E jogou a prasa lá dentro, que vupitei e eu pulei para cima. Não? Se assustou também. Assustei. Daí deu para Patrícia beber. Ah, eu falo a verdade. Foi a mesma coisa tirar a cabala. Vem embora, a menina dormiu desde as 11 horas até 1 hora, 2 horas da tarde. Olha. Ali na sala, num coisinha, num colchão que eu pus no chão. Sarou, pediu uma madeira, mamou. Não vomitou mais. Agora, vocês de criança, seus irmãos, nunca foram então benzedor, benzedeira? Não, que eu a lembro nunca. Foi só sua sogra então, só que você conheceu sogra, que benzia? É, só minha sogra. Uhum. Eu mesmo não lembro que a minha mãe levava nós, não.
E a sua sogra usava um ramo de planta ou era um rosário? É, rosário. É, usava o rosário. É, coisava para fazer a simpatia. E vocês, a religião foi sempre católica, não? Sempre católica. E hoje vocês ainda frequentam? Vai? Frequenta. Uhum. Vocês me tiveram na missa, um quilombo bonito. Foi. O Sente agora tá cantando lá no coral da igreja. Ah, é? Tá. Ah, que legal. É, vai lá. É. Mas é o terço dos homens, não? Não, e tal. Tem também. Tem também. É. Deixa eu... Uhum. Tem missa, Chico? Não é todo domingo que não, tem não missa? Não, não é todo domingo. É a minha missa que geralmente é... Cada mês tem uma missa, né? Cada mês tem. Daí, então, nós tem... Fizeram um grupo aí de coral. Daí nós Mas estamos... é homem e mulher no coral? É, mulher, homem. Acho que tem um... Variado. Geraldo, irmão, vai também. Geraldo vai também. Geraldo, compadre. E é um... Acho que tem uma meia dúzia de homem. Uhum. E, mas ficou bom, ficou chique o coral. É. Ficou bonito. Você não cantava antes? Ah, eu cantava assim que nem eles cantam, eu canto também. Ah, eu canto modo, tem viola, tem uma viola aí também. Você tem também? Tem uma viola também. Ah, mas então depois eu quero que você vai buscar lá pra... Não, depois se eles for tocar, eu pego, eu não sei tocar muito bem, porque eles são mais acostumados, né? Mas eu tenho a viola ali, acho que faz mais de ano que tá ali. Você não pega? Eu não pego. Então não dá tempo de pegar também, né? É o trabalho, né? Então, de vez em quando a gente pensa, as coisas pra você aprender, você tem que pegar, tem mas que só é. Que a gente fica meio desdeixado, larga lá, né? Fica desdeixado. Lá, tá lá em cima do sofá lá. Mas e. Capaz das cordas tá velho, não pegar nem afinação. Mas né? Ela tá boa, já vou te dando uma, uma batida, né? Ela não tá muito ruim, não. Não tá muito ruim não, né? Legal. Mas é gostoso, né? Faz de tudo um pouco, né? Então, e aí o bolo? Ainda tem mais tempo? Ficando bonito. Tá ficando bonito? Tá começando a morenar? Não, ainda não. Ainda não? Escuta, a mãe, Alzira é o nome dela? Isso, minha mãe chamava Alzira. Alzira, então, você lembra de pequeno, ela benzia vocês também ou benzia só os pessoal de fora? Não, ela benzia nós também, né? Benzia se tivesse algum problema, eu me assustava, né? Benzia eu, vocês me também. Me assustar, né? Minha arteira, né? Ah, é? A criança arteira sempre tá me assustado, né? Porque... Sei. Então, de vez em quando, tinha que fazer uns remédios também, né? Você lembra dos remédios? Lembra algum que ela dava pra vocês? Esse leite ferrado, por exemplo. Então, isso aí, eu nunca tomei isso aí, não. Nunca? Mas essa coisa pra susto aí, essa... É, benzer uma porva, assim, e pôr uma brasa nela, né? Isso aí... Isso aí você lembra? É bom, e é bom pra susto, né? Mas pra verme, o que a mãe dava? Você não lembra? Pra botar os bichos pra fora? Então, isso aí, eu acho que eu lembro que eu chegava a dar uns remédios sobre isso aí, mas não, você não lembra no que momento, era? Agora nem lembro mais. Mas tinha algum que você lembra que tinha um gosto característico, assim, ou a planta, você lembra dela pegar a planta? Tinha algum, não? Ela deixava garrafada pronta, não? Ah, não, e ela tinha uns remédios que ela fazia também, para problema de estômago. Deixava ela, pronto? Isso, fazia uns remédios com mintruz, eu acho que ia falar, né? Já, erva Santa Maria. Isso, e fazia com, acho que mintruz com... Não lembro mais se é com um abacate. Mentruz com abacate, mas com que era? Folha. No vinho ou no álcool? Não, ela fazia e punhava açúcar, né? Fazia tipo um melado, assim. Ah, tipo um melado. É, aquilo é bom pra tirar dor, né? Tirar dor até por dentro. Você levar uma batida, uma caída, levar uma pancada, ficar com dor por dentro. Isso que é muito bom. Uhum. O mentruz é muito bom, né? Mentruz é bom pra dor, pra pancada, é verdade, é. Mas ela fazia bem coisa, e como diz essas coisas, tem gente que não acredita, né? Mas eu acho que o que manda mais é a fé da pessoa, né? Pessoa acreditando nas coisas, eu acho que até uma água cura você, né? Depende de você acreditar. E ela fazia muita coisa, e bastante gente pedia pra fazer nesses remédios. Bastante. Mas as pessoas iam na casa ia de vocês? Lá, ia lá. Pra ser benzido, né? Isso. Ia lá. E ela não passou pra ninguém? Olha, se passou pra as irmãs minhas, mas nem sei se faz também. Você não sabe? Não sei, não sei. Uhum. Porque. Ah, hoje o povo. Tudo diferente, essas coisas esquece muito fácil, né? E é uma coisa que não podia esquecer, né? Mas tem muita gente que busca ainda isso. Então. Eu conheço alguns. Ali no Caçununga eu conheci uma benzedeira. Então. Tem lá, ela mora lá. Mas eu acho que essas coisas é bom, né? Não é remédio, esses remédios de farmácia, né? Tem muito produto químico, né? Essas coisas de mato, é um produto bom, muito bom. Tá certo. Ana Lúcia, não quer sentar lá? Fica do lado dele aqui, que eu pego uma cadeira, ó. Aí eu entrevistar os dois. Não, fica pertinho dele aqui. Pegar um banco pra mais perto, pra ficar mais... Ah. Bom, nós trabalhamos muito. Ué, eu dei de... Eu quero saber como vocês se conheceram.
Ah. Nós conhecemos, foi aqui mesmo. Eu arrendei essa terra aqui, nós arrendemos essa terra do irmão dela, essa varja aqui. E como diz a turma, quem juntou, não é? Foi o próprio irmão dela, o Tchãozinho, esse que é dono desse terreno aqui. Sei. Eu trabalhava aqui. Mas ele juntou. Então, eu vim aqui, né? Mas nós trabalhamos junto, e ela trabalhava na roça também, na enxada, mas. Aquele negócio, né? Até ela ainda cobra de mim, isso aí. Eu, você também, passava perto de mim, não dava bola pra mim. Mas um dia, daí o irmão dela chegou e falou assim: a irmã minha tá com vontade de levar um papo com você. Ele teve que falar isso. Não, ele falou, ele chegou a falar pra mim. Daí, depois desse dia, né? Eu cheguei me conversando, né? E as coisas encaminhou tudo, e deu certo. Você faz. Nós namoramos parece que oito meses. Oito meses. Como que era namorar pra vocês? Que jeito que era? Era pra fora de casa, assim? Não, nós saímos, encontrávamos, né? Eu ia na missa, dia de sábado, mas saía sempre, não tinha carro. Mas junto com alguém, né? Não, e ela ia sozinha também. Ia sozinha. É, como diz, então os pais tinham confiança nos vocês, né? Tinha. É. Porque nós, aqui praticamente pouca gente tinha carro nessa época, né? Sim. O nóis mesmo, coitado. Era de terra aqui, né? Eu não tinha nada, nem uma bicicleta, não tinha. A estrada era de terra? Era, terra. É. Nós ia na missa, sábado tinha missa da noite, sim, né? 7 horas, tem até hoje. Nós ia na missa, ela ia também, né? Nós encontrava, vinha, passava lá na casa dela, ficava lá até 11 horas, por aí, e depois ia embora. Ah, ficava até 11 horas? Ficava. Mas pegava na mão? Ah, é. Aí sim. Aí sim. Não, porque antigamente era diferente. Não, diferente. É. Mas hoje as coisas estão mais liberadas, né? Uhum. Naquela época o povo era mais. As coisas eram mais complicadas, né? Hoje. Complicado. É, complicado. É mais difícil de conseguir. É. Então. Mas, como diz, as coisas eu acho que era melhor as coisas do jeito que era. Você acha melhor? Era melhor. É. As coisas meio escondidas parece que é melhor, né? Ah, é? As coisas muito fáceis, assim, como tá hoje, parece não que tem não graça. Tem muita graça, né? Não tem muita graça. Quando... Eu acho, pelo meu pensamento, eu acho. Que dia que é seu aniversário, Vicente? Eu faço aniversário agora mês que vem, mês de maio, 28 de maio. 28 de maio. Isso. Aham, uhum. Tá certo. Escuta, vocês se conheceram, namoraram 8 meses, como é que foi o casamento, onde que foi, vocês ganharam presente, como é que foi? Não, foi um casamento até meio simples, né? Casamos assim, casamos até no meio do dia, fizemos um casamento, acho que foi 11 horas, né? 10 horas, casamos no sábado. Mas foi em São Bento? Não, foi em São Bento. Foi, é. Você arrumou o vestido? Arrumei tudo. Alugou, não? Eu comprei um vestido, comprou. Mas comprei vestido curto, não quis comprido desse. Aqueles grandão. Que vai arrastando. Falei, não é sua cara. Não, falei, não. Eu vou tropicar nesse negócio. Vou tropicar. Vou tropicar e não vou cair, vou levar, quero curto. E quem que entrou com você, João? Foi meu irmão. Seu irmão. Foi meu irmão, o Wilson. É. Ele que entrou. A mãe do Vicente fez um almoço lá no hortão. É isso que eu ia perguntar. Teve um almoço? Teve. Com o quê? Cerveja, Guaraná? Essa época não é nem bebida. Hoje não toma cerveja, conserva uma cervejinha. Vocês não bebiam? Não. O Gerardo conseguiu comprar uma leitura do Torne da Abreu, do nome, da Lindo Quilombo. Matou. Daí foram lá as turmas comer. Teve um bonito e almoço. E a turma deram presente. Né? Deram presente? O que eles deram? Porque às vezes costumava não dar, né? Ainda tem presente até hoje, né? Do casamento. O que é? Bandeja? É. Copo? Faqueiro? Deu bandeja, deu panela, deu panela. Prato. O padrinho dele deu uma panela de pressão, deu um liquidificador. Ah, então vocês ganharam bem coisa. Ganhamos. Mas você já faz 33 anos, né? Mas vocês já são de um tempo mais recente, né? Porque não é tão... Bem antigamente não usava quase dar presente. Às vezes davam bezerro, a gente pra já começar a criação, alguma coisa, mas... Isso. Vocês são mais novos, né? Escuta, vocês foram morar onde quando vocês casaram? Nós moramos lá na casinha da Melinha, lá no terreiro lá, da casa da Melinha. Ainda não tinha da casa nossa. A Melinha é sua irmã? É, a minha irmã. Vocês foram morar no terreiro, mas vocês construíram uma casa lá? Tinha uma casinha. Já tinha lá. Lá tinha, né, uma casinha que era no quintal lá, né? Isso. E na época, né? Casinha de tijolo? Isso. Praticamente, né? A vida tava difícil. Não tinha nada. Difícil, não tinha praticamente nada, né? Eu queria alugar, ter uma casinha em cima ali de um cara ali. É. Mas tava tudo...
baratinado também, e falei, ah, larga a mão, esquece. Ficaram nessa daí, fiquei um tempo lá e fomos construindo aqui, né? Eu fui trabalhando, aqui eu trabalho, desde que eu casei eu trabalho nessa chácara aqui. Desde que você casou? Isso. 30 e poucos anos. E aqui eu ganhei dinheiro e fui construindo, foi empatando aqui. Fui comprando e guardando os materiais, né? Uh-huh. E vocês mesmo que sentaram tijolo, não? Não, daí eu arrumei, né? Pagou um pedreiro pra fazer, né? E levantei uma casinha. Uhum. Mas e foi sacrificado, né? Uhum. O negócio não é fácil, não. Aqui tem água da Sabesp, não? Tem também. Só que nós não temos. Vocês não têm? A água nossa é de mina. Vocês preferem a de mina? É, a água é muito boa. A água. Uhum. Aham. Mas vocês preferem porque é mais barato ou porque é melhor? Ah, melhor. Não, eu né? acho melhor. Eu gosto muito da água da Sabesp. É. Gosto de crona. Praticamente, se fosse para cozinhar, você tem que comprar água, né? Porque a água dá gosto, né? Dá não? gosto. Fazer um café tem o cabelo gosto, ficar ruim também, não fica? Mas essa água é muito boa. Foi tirado lá no Pedra Queimato, lá da irmã dela. Ah, vocês atravessam tudo essa várzea aí? No Pedra Queimato lá. É. Ah. E a água muito boa. E ela chega na altura aqui ou precisa bombar? Não, chega, né? Ela vai lá na caixa, na estrada, de lá que ela vem. Ah, tá. É. Mas é tudo na gravidade? É. Olha que legal. Vem do chão, né? Vem aqui, sobe lá, de lá ela vem aqui. Então atravessa a estrada por baixo? É. Não, ela vai até ali. A caixa tá lá na beira da estrada. Ah, tá na beira da estrada. É, na beira da estrada, lá de baixo, lá do terreno nosso. Mas por que vocês botaram lá longe? Ah, é pra dar caída, né? Pra ter uma caixa e de lá pra ela cair aqui, entendi, né? Porque se ela é direto aqui, daí ela fica mais fraca, né? E daí fica fraca? Não, mas não se fica, for uma caixa assim da casa também, daí ela fica muito baixa pra chover mesmo, fica ruim. Fica ruim, fica né? Ruim. A altura, é, tá fica certo. Ruim. Então, né? Pusemos lá em cima. Escuta, quando vocês começaram a plantar aqui, vocês nunca mexeram com animal, criação? Não. Não? Na época não é plantava, não. Não? Ah, e ela criou uns boi uma vez no, lá no cima, na serra. Mas depois de casado? É. Depois. Ela pegava uns gados de ameia, tinha uns caras aí, né, que era conhecido, né, ela vendia e pegava ameia, né, uma vez pegava lá 10 bezerros e botava lá, né, pesava ele. É. E essa época era assim, você pesava, vamos supor, pegar um bezerro de 100 quilos, né, você pesava ele, depois o cara pegava na hora de vender, ele tirava aquele peso que ele deu e o resto era dividido na metade. Ah, é assim? É assim. Que interessante. Daí, mas aí era só no pasto? Só. Ficava só no pasto? Não colocava nada. Tinha que dar vacina nesse tempo? Não? Tinha. Já tinha que dar, né? É, de fetose, paderne. Isso, brucelose. Brucelose. Raiva, né? É isso, tudo aplicava. Tudo aplicava. É. Aí chamava o veterinário e aplicava. Isso. Tá certo. Você não lembra no tempo do pai que tinha vaca? Tinha que dar vacina também. Não, o papai daí banhava. Ele só aplicava de pra fetose. O resto ele o resto era banhado. Era banhado. Pra carrapato, isso, berne. Isso, pra berne era tudo banhado. E eu mesmo ajudava a tocar a tarda-bomba. Era de dois, um negócio assim, uma tábua. E tinha um negócio de jogar dentro um latão de veneno, né? Que ele punha lá. Aí juntava um e o outro, nós só ia. Bombando. É, bombando. Aí o outro ia cá. Por cima do canzinho, lavando as vacas. Sei, sei. É. E você não lembra do pai dar nenhuma planta assim do mato? Por exemplo, não. Gentil? Não. Não lembro nada disso, não. Né? Ou a vaca do seu pai nunca comeu erva? Não. Não, não lembro disso aí também. Não. Nunca. Uma vez que aconteceu, morreu o bezerrinho dentro da vaca. Sei. É. Daí eu era pra vaca da cria, daí o papai enfiou a mão dentro dela e falou que o bezerro estava morto dentro da vaca. Uhum. Daí precisou tirar o bezerro. Precisou tirar. É. E aí, o bezerro, vocês comeram o bezerro? Não, não enterrou o bezerro. Enterra o bezerro, é, né? Eu ia perguntar de gado ervado, você nunca falou que nunca aconteceu, porque tem gente que joga fora, tem gente que come. Vocês não sabem. Não, tem gente que usa carne, mas... Tem gente que usa carne, diz que não tem problema, né? Não, mas como diz, a gente não... Não apetece muito, não, né? Não. É, tá certo. Quer olhar o bolo lá ou não? Não, como o bolo é? Já tá amarelando. Já tá amarelando, mas não tá na hora ainda. Não. Seu nariz tá falando que ainda não tá, né? Eu ia perguntar, ô Vicente, quando vocês plantavam aqui, né? Vocês plantam igual hoje ou era alguma coisa que vocês faziam diferente antigamente? Então, algum adubo diferente? Então, na época era diferente porque no tempo mais passado você usava mais pouco agrotóxico, né? Mais pouco? É. Você plantava aqui mesmo, na época nós plantamos, que nem plantava abobrinha, eu plantava uma abobrinha Itália, quase nem pulverizava. Sim. Agora hoje, mesmo pulverizando, usando os agrotóxicos, ainda dá problema. Que interessante. Então, né? Tá ficando difícil, né? Tá mais difícil, cada dia. É.
É. Por causa disso que eu acho que o orgânico é bem complicado para mexer, né? Uhum. Ah, tem os produtos também certos, né, para orgânico. É, diz, é, tem alguns que pode usar, né? É. É. Mas e, hoje tem que plantar e usar, né? Agrotóxico, uhum. Adubo. É, tem que usar tudo que tem direito, né? Porque senão você não colhe. Uhum. Não colhe. Tá, você, antigamente, você chegava a usar esterco, cinza aqui no... É, esterco de gado, né, eu usava. Ainda usa, não? Hoje eu tô usando muito, é esterco de galinha, né, eu compro lá no... Ah, você compra? Lá no Mercatal, onde eu vendo lá, faço o mercado lá, e eles já vendem lá em sacado, sim, né? Quanto? Aquele sacão grande? É, vende um saco aí de 20 quilos, daí você compra lá 10, 20 sacos e traz. Você então, traz no caminhão? Trago no caminhão, daí eu jogo, né? Vou plantar abobrinha, jogo na cova e... Quanto que custa cada saco, você sabe? Né? Ah, hoje tá na faixa de uns 20 reais um saco de esterco. Deve dar uns 20 quilos. E você joga na cova mesmo? Joga na cova. Uhum. Joga na cova. E você percebe diferença quando tem adubo? Ah, tem. Ah, dá uma diferença, né? O esterco é... O esterco de galinha é melhor que o adubo, né? É melhor que adubo. É. E vocês usavam queimar antigamente, não? De primeiro? Queimar assim pra plantar. Queimar a terra pra plantar, é. Ah, de vez em quando tinha, né, alguma parte de terra que... Mas há muito tempo atrás, né? Às vezes você fazia uma roçadinha, assim, um gordureiro, alguma coisa, largava tempo sem plantar. Ah. Porque naquela época não existia também essas coisas de handar. Hoje você passa e mata, mata, né, e... É, mas naquela época era queimava. Aí você queimava. Às vezes você queimava um gordureiro aí e plantava, né? Na cinza ali, e era bom pra sair uma planta bonita. Né? Na cinza, né? Aquela cinza. E essa cinza de fogão, por exemplo, o que você faz com ela? Não, eu jogo aqui no terreiro mesmo. É? Mas por que você não joga na planta? É bom? É, aí você vê. Um pé de abóbora agradece quando joga cinza, né? Aí você vê. É, assim, é bom também. É. Tem gente que usa pra pulverizar alguma coisa, né? Então, algumas pragas. Né? Pra matar fogão, né? Leite, detergente. É. Tem uns que faz com esterco, com os remédios, né? Não, detergente eu até uso. Você usa? Eu uso pra matar... É, no caso da mosca branca, por mosca exemplo, branca. Eu uso. Você usa? Uhum. Eu uso com um produto químico mesmo, né? Mas mata. Tá. Vinagre, né, Marcos? Vinagre. Mata ácaro. Tá. É. Algum faz com folha de fumo, folha de tomateiro. Aí, então, vocês já fizeram ou não? Não com folha de fumo, não. Não. Mas eu lembro da época, o povo mexia com fumo por aqui fora, nós era molecada. Tinha até muito... De vez em quando eu comento com ela. É. Lá na serra mesmo tinha um cara lá, que era até parente do meu pai, primo do meu pai, ele mexia muito essas coisas. E nós trabalhava, nós era molecada, tinha aí 10, 12 anos, uhum. Nós ficava lá até meia-noite, destalando. Destalando, é. E fazia, que arrebentava aquelas paneladas de pipoca, ponhava torremo no meio. Olha. Mas não ia mais por vontade de comer mesmo, né? Comia as pipoca, tomar café. E prosear, né? É. Ia ali e nós ficava, pegava, tinha aqueles cambitos, né? É. É, daí você pegava e o cara ia afiando aquilo ali, você ia coxando, fazia aqueles cordãozão daqui lá pro Geraldo, assim. Sim. Daí ele vinha enrolando, você pegava de lá, começava outro e vinha. Uh-huh. E fazia aqueles cordãozão. Eu filmei o seu Luz Dunhoca ali no Serrano, ele instalando, depois fazendo todo esse processo aí do fuma. É, faz muito tempo que não vejo isso. É. É. Mas nós judeus, né? Chegamos a ajudar. É, pouca gente mexe com isso agora. Tá acabando tudo, né? Sempre tá acabando. Isso é coisa que não... Ah, com o tempo vai acabar, né? Porque não tem jeito. Né? Já não planta aqui mais. Aqui na nossa região não tem, não tem gente que faça mesmo. Escuta, eu esqueci de perguntar pra vocês de assombração. Vocês já viram? O povo contava história? Ah, contar história... O contador de história de assombração. O que é? Contar história, eu já vi contar, né? Assombrados e quando a gente fica. É o Gerardo ou é o Zé? Compadre. Mas já vi muita coisa. Você gente, viu coisa que você não sabe o que é? Vi coisa, a gente não vê, né? Mas como faz que assombração é porque a gente não vê, então quer dizer que coisa assombra a gente, né? É. Até um ramo, às vezes você corre de um ramo, você fala assim, ó, vi assombração. É. Mas às vezes não é nada, não né? Não é nada, é só a imaginação, é só né? A imaginação. É a pessoa que tá com meio cismado, meio com medo, né? É. Mas eu via, às vezes eu via muito barulho mesmo. Eu, nessa época que eu conto pra você que nós namorávamos, que eu tinha 30 e tantos anos atrás. É, porque às vezes você voltava 11 horas da... Não, eu subia a serra lá, já era meia-noite. Então. Quando eu via barulho,
via cair alguma coisa, mas e, dá um arrepio, dá um arrepio, né? Porque você já via contar, né, que essas estradas, que diz que no tempo antigo era assombrado, né? Andava, a Marilene falou que ele andava uns carros de noite, e, não sei, né? Meus avô contava isso, que era tudo mato, essas beiradas, né? É mais fechado, né? Mas e eu via bem coisa também, mas sei lá, a gente ficava meio cismado, né? Sim. Mas se andar fora de hora, sempre se... Fora de hora? E aí o bolo, Ana Lúcia? Vamos lá ver que jeito tá. Nossa, tá morenaço o bolo. Olha que bonito. Tá chique, bicho. Tá chique mesmo. Tá chique. Nossa, isso já passou. Vai mesmo. Pela carinha dele eu já sei que vai ficar bom. Escuta, já passou uma hora já. Não passou? A minha cabeça... Não, não tô pressando. Eu tô tentando calcular pra ver quanto tempo ficou, entendeu? Eu acho que fica mais de hora. Fica. Mais de hora, né? Vai ficar uma hora e uns 10 minutos. Tá certo. Olha o tamanho da lenha que vocês botaram aqui, gente. Tem que ser caprichado. Isso aí é pau de pinheiro? É pau de pinheiro. Gás de pinheiro, gente. Olha só. Eu tenho lá do Bertão, no meu terreno. Tá pronto o bolo, então? Pronto. Vamos lá. Tá com cheiro bom já. Ai, olha o cheirinho. Também tá pouco quente, ah. Olha só. Oh, que beleza. Isso aqui é um bolo, viu, gente? Fica contente de você aparecer aqui e gravar com nós aqui. É uma beleza, né? Oh, só vocês chamar, porque vocês são bem raiz. Ah, não. Você, aqui, desde o jeito de falar, desde de ser, jeito de cantar. Aqui é como de a gente, é simples mesmo, né? Não adianta você querer ser o que não é, porque não, não adianta. Você tem que ser o que é, né? Mas então, essa que é a beleza de vocês. Você tem que falar o que tem vontade, né? Uh-huh. E falar do jeito que você fala, não adianta você tentar mudar, porque não vai conseguir mesmo. É, vai ficar artificial. Já tá de idade, já, né? Já tá. Então, não dá pra mudar mais. Não dá pra mudar mais, né? Então tá bom. Gente, é isso aí. Obrigado, então. Até uma próxima vez. Beleza, então. Tá bom. Então é isso. Deixa eu dar um tchau pra vocês todos. Que nem um rapaz tava em obrigado, viu? Tchau. Obrigado. Esse que é o Chico, vejo falar a vida inteira do homem. É o Paulo, né? Que tava naquele dia lá. Eu nunca vi em pessoa ele. Agora que eu tô vendo. Eu não sou assombração, eu existo. O homem passando pro mundo fora, eu tô conhecendo agora em pessoa. Legal. É isso aí. Falei, você viu o cara de São Paulo? Ah, ele é de São Paulo? Agora há pouco. Aham. Uhum. Legal. Aí eu falei, pelas coisas assim mesmo. Eu falei, eu também tenho fugido daqui uns tempão. Eu, né? Em casa, se gravamos. Depois passou um fugido. Tempo, agora aparece de novo. É, mas a coisa assim, você sabe por que eu vim aqui aquele dia? Buscar uma esteira. Ah, pra você ver. Vim buscar a esteira com a Maria Helena. Eu tô fazendo esteira pro Chico aí. Que ele é, por isso que eu vim aqui. Daí ela falou assim, ah, vai lá que o Geraldo tá colhendo com o Vicente, então, né? O Raul tava colhendo as batatas. Eu falei, vou ver gente colhendo batata, será que... Daí ela me trouxe aqui, nossa, quando eu vi eram vocês aqui. Boa surpresa, né? Quanto tempo, né? Foi bom, foi bom. Você vê, a Bárbara queria uma época. Não, e já era pra eu ter vindo, né? E no fim ela falou assim, ah, eu não vou conversar com o Chico, porque tem eu sozinho, eu converso bem, mas eu vou conversar assim, eu não vou conseguir. Ela vai dizer que estava com vergonha? Ah, aí, não acredito. Daí ela até passou o número seu, tem o número seu? Eu também tenho o seu, aqui. Tava lá, o nome seu e o nome dela. Eu nem sabia. Mas daí, até ontem eu ia comentar com a Bárbara, eu ia mandar uma mensagem pra ela, mas eu até esqueci. Precisa agradecer ela também. Então, mas tudo é no tempo de Deus, né? A gente pensa, mas quer fazer, mas é Deus que comanda. Não adianta você querer adiantar as coisas, não querer as coisas. As coisas acontecem. É. Agora que nós estamos maduros para encontrar. Não, a mamãe falava que não cai uma folha de árvore sem Deus querer. E eu tava lavando o nhame aqui, na véspera, e o João, me chama, o Beija-Flor veio beijar. Quase que vem beijar, diz que é visita.
Ah, é? É, o bicho afrontava aqui, ele veio tim, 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 embaixo do teatro, embaixo do alguma vidro. Aí você já tava esperando. É, falei, uai, visita, tomara que seja coisa boa, bijaflor, seu prado. Aí, uai, era o senhor. Foi bom? Foi, ô, então tá bom. Legal, gente, obrigado.